se eu pegar meu Ableton, abrir pra vocês aqui, ele não tem, sei lá, sete sintetizadores diferentes, sei lá, eu não tenho uma quantidade de bancos de samples gigantes de contact. Eu tenho alguns que eu necessito, por exemplo, precisei de um projeto saxofone. Aí eu comprei um saxofone. Precisei de um projeto de um piano legal. Aí eu comprei um piano legal. Isso surgiu muito na necessidade. Então, assim, eu entendo que a gente acaba gastando um pouco mais em sample do que em banco, né, de efeitos sonoros. Eu acho que os bancos são importantíssimos, porque eles são realmente um time saver muito grande para quando se trabalha com bastante efeitos sonoros. Isso eu falo bastante. Às vezes as pessoas veem a gente fazendo Foley para alguma outra coisa, e aí elas acham que meus trabalhos é o dia inteiro fazendo Foley. E isso é uma mentira deslavada. Muito obrigado por assistir esse vídeo da Game Audio Academy. Não se esqueça de comentar, o seu comentário é o maior presente que a gente pode receber para eu saber se tá indo tudo bem ou se não tá indo tudo bem. Se puder, também avalia, né? E nem de ver os vídeos que estão aparecendo aí na tela para você com mais conteúdo sobre áudio para games. Espero que você tenha gostado e até o próximo vídeo!